Legal, legal. Estamos chegando com mais uma live, a live das tradicionais segundas-feiras. Estamos ao vivo mais uma vez, portanto, e hoje vamos conversar com o advogado Roberto Carrasco, ele que já foi presidente da OAB, um dos fundadores do Observatório Social, enfim, é um cidadão oriense e no último sábado ele acabou mandando vamos dizer assim, um texto importante dizendo da situação que se encontra a Prefeitura de Ourinhos, e nós publicamos e viemos com o Roberto justamente falar com ele para saber exatamente o que ele está pensando de tudo isso, que afinal de contas daqui a pouquinho, por volta das 5 da tarde, teremos a sessão da Câmara Municipal de Ourinhos, onde deve ser votado simplesmente a reestruturação que o prefeito fala, mas na verdade é a criação de duas novas secretarias, uma de planejamento e a outra de inclusão. As duas já existem, vamos colocar bem claro, as duas secretarias já existem, a de inclusão está junto com o bem-estar social e de planejamento está junto com obras, tá? Então elas já existem. Não haveria necessidade de criá-las, mas de qualquer maneira o prefeito quer porque quer colocar de novo, voltar os cargos que ele exonerou na última segunda-feira a mando do juiz. A verdade é essa, né? A justiça ordenou que ele mandasse embora, que ele exonerasse os 94 cargos, e agora ele quer voltar. Aliás, uma vergonha, na verdade, eles nem saíram. Foram exonerados, mas temos provas que estão todos trabalhando normalmente, pensando na impunidade, né? Essa que é a... esperando justamente uma nova nomeação e assim por diante. Fato lamentável, diga-se de passagem. Roberto, boa tarde para você, e queria que você me explicasse o porquê daquele documento que você nos enviou, né? Citando vários processos que o prefeito tem, que estão sendo, foram todos eles ajuizados, e segue o trâmite normal da justiça. Por que você soltar esse documento e colocando justamente, vamos dizer assim, a cara a tapa para isso? Boa tarde. Boa tarde, Gera. Boa tarde, amigos. Boa tarde, companheiro que está aqui conosco. Todos de máscara, bem protegido, né? Isso é mais importante. Gera, é assim, ó. Eu pouco me manifesto em relação a atividades da prefeitura, a algumas atividades sociais que ocorrem, porque eu não tenho nenhum interesse de me aparecer. Mas o que a gente tem visto em Ourinhos me levou a escrever aquele texto, e aquele texto eu vou antecipar que é pouco perto de uma gigantesca gama de material que a gente tem. Eu seleciono, eu venho guardando, e a minha desilusão com a atual gestão tem sido muito grande, porque a gente vê que, de fato, a cidade está num caos. A gente vê uma cidade que não avança em nada, absolutamente nada, naquilo que depende dos políticos nossos. E aí vai uma crítica não só ao executivo, mas também aos nossos vereadores, que, embora pessoalmente eu não tenha problema com nenhum deles, mas todos eles, seja o prefeito, seja os vereadores, eles estão ali trabalhando em nome e para o povo, ou deveriam estar trabalhando para o povo, porque eles são eleitos, eles são, numa linguagem mais técnica, mandatários do povo, ou seja, o povo é mandatário, eles receberam poder do povo para governar para o próprio povo. E eles não têm trazido benefício para a cidade. A gente vê que a gente fez uma luta há cerca de 8, 10 anos atrás para que se diminuísse o número de vereadores, para que se excluísse
os assessores dos vereadores e, atrás disso, eu aprendi uma lição, que pior do que os políticos é o próprio povo, porque não reage às situações que são colocadas, enfiadas goela abaixo no povo pelos políticos. Então a gente vê, a gente tinha uma quantidade de vereadores, era para ter sido reduzido, era para ter sido diminuído os salários deles, era para ter sido retirado os assessores. O que que acontece? Eles aumentaram o número de vereadores, as cadeiras, com isso aumentaram a despesa que trazem para o município. Os salários nem se fala, que hoje o vereador, salvo engano, beira, ultrapassa R$7.000. E aí, o que que acontece? O povo, enquanto não reagir, enquanto o povo não aprender a reagir a essas mazelas dos nossos políticos, o povo vai ficar sempre pastando. E eu não quero ser um que sou pior do que o político. Então, eu faço a minha manifestação contrária às atitudes que o nosso atual prefeito tem realizado na cidade, e faço elas baseado em fatos verdadeiros, fatos verídicos. Aqueles pontos que eu coloquei naquele texto que eu lancei no sábado foi com o intuito de que a população conhecesse um pouco mais e com comprovadamente, ou seja, com números, né, número de processo, números em valores e tudo mais, para que alguns cidadãos conhecessem aquilo que eu sei. Então agora eu penso que os cidadãos têm um pouco mais de informação, além daquilo que você e outra mídia, outras mídias, né, que a gente percebe que são coerentes divulgam informações sérias e baseadas também em fatos reais para a população. Eu fiz aquilo com o intuito de alcançar, quem sabe, alguns outros números de pessoas que, de repente, a mídia não alcança por qualquer razão. Por exemplo, eu postei aquilo, até porque eu assinei embaixo, então aquele texto é meu de verdade. Eu coloquei aquele texto em alguns grupos que talvez algumas pessoas ali não tenham acesso às informações da mídia, não quer ter informação da mídia. Então, por exemplo, em grupo de ciclista, em grupo de pesca, em outros grupos que eu participo, eu divulguei aquilo porque quem me conhece sabe da minha seriedade, sabe que eu não tenho outra intenção a não ser mostrar para a população de fato o que vem acontecendo na cidade, e também um apontamento meu de que eu não estou concordando com a forma de se fazer política ainda hoje na cidade. Roberto, evidentemente que a gente está esperando, muita gente está me questionando depois que nós colocamos essa matéria no último sábado, dizendo assim: o advogado, ele vai fazer o quê? Além de colocar esse post para espalhar para a cidade toda, ele pretende fazer o que com isso? Vai levar o conhecimento do Ministério Público através de um ofício, com outros documentos e tudo mais? Porque essa a criação dessas duas novas secretarias hoje vai contra uma lei federal da Covid mesmo, que você não pode inventar novas contratações, não é isso? Entretenimento à Covid, ou seja, por causa da grana mesmo. Você vai gastar dinheiro sem ser para isso. Então, ele está abusando, vamos dizer assim, da lei federal. Você vai enviar isso para o Ministério Público? Vai ficar só no texto? O que você pretende fazer além disso, Roberto? Rogério, eu acredito que, primeiro, os nossos vereadores, com uma consciência boa, eles devem hoje votar contra o projeto de lei do prefeito. Peraí, antes de você continuar, só para poder falar o seguinte: nós temos três vereadores de oposição. Esses três, com certeza, já falaram para a gente que vão votar contra. Os demais, com exceção de, agora nós ficamos sabendo que a vereadora Raquel Espada também se internou na Santa Casa, o estado dela também é delicado, e mais o do Carlinhos do sindicato, com certeza esses dois não estarão presentes à sessão de hoje. Mas houve um acordo com os vereadores da situação
apesar deles falarem que é um absurdo o que eu estou dizendo para você aqui, para todo mundo que eu estou falando aqui, que eu já falei na última sexta-feira, é que eles fizeram um acordo com o prefeito e que vão, o prefeito vai ceder para eles, cada um deles, da situação, 3 cargos políticos. E o prefeito ficará com 40 cargos. Quer dizer, por aí você tira uma ideia do que pode acontecer. Você acha isso? Eu acho. Muita gente da população também acha que eles deveriam votar contra a criação. Mas eu já vou te adiantando. Pouco provável que isso aconteça. Pois é, Gera. A gente escuta e tem sentimentos de acordos, mas são coisas que eu, por exemplo, não posso acreditar que numa situação presente, em que a cidade precisa economizar ou pelo menos ter dinheiro para se investir na própria cidade, eu não quero acreditar que uma situação dessa vai acontecer no dia de hoje. Principalmente porque não sou eu que fiz esse texto e que estou indo contra as atitudes do prefeito. Ao contrário, eu sou um cidadão e inúmeras pessoas com quem a gente conversa, e isso a gente pode falar em centenas de pessoas que me enviaram mensagens pelo Zap e por outros meios de comunicação, dizendo que eles apoiam 100% daquilo que eu escrevi, no sentido de que o prefeito não deveria ter enviado o projeto de lei e que também esperam que os nossos vereadores votem contra, o que seria magnífico para que os vereadores revelem que estejam preocupados com a cidade. Por outro lado, um segundo caminho, e isso pode acontecer até por estratégia do executivo, dele retirar o projeto de lei, porque ele não teria algum vereador para votar a favor dele. Mas a sua pergunta inicial que chegou nesse ponto é se isso vai ou não para o Ministério Público. Certamente, se os vereadores não votarem contra esse projeto de lei, eu devo sim encaminhar isso para o Ministério Público, juntamente com outras informações que eu já possuo, que inclusive eu não estou afirmando, mas eu tenho direcionamento que eu estou estudando, que seria caso até de impeachment do nosso prefeito. Como isso se daria? Como eu disse, eu estou avaliando essa situação, porque é uma situação jurídica complexa, porque a cidade, na forma como está, e eu disse que ela está desgovernada pelo executivo, e eu reafirmo, porque o executivo não governa a cidade para a cidade. Ele governa a cidade com outras intenções e interesses, porque ele não consegue fazer o que é de benefício para a cidade. E ato seguinte, eu disse que a cidade está sendo governada pelo Ministério Público e pelo Judiciário, justamente pelos desmandos do prefeito. Ou seja, os processos que eu fiz referência naquele texto meu, eu fiz referência que o prefeito é réu no processo, não é a prefeitura, é o prefeito que é réu nos processos. Então, ele, por supostamente ter feito aplicação indevida de dinheiro público, ele é réu no processo. Ele e muita gente da prefeitura. Cargos de comando da prefeitura. De alto escalão. De alto escalão. E tem mais um detalhe. Existe uma outra ação ainda, que eu não fiz referência naquele texto meu, que é uma ação que envolve a SAI. O Ministério Público, mais uma vez, fazendo um processo contra a prefeitura e contra a SAI, chega a ser ridículo, não a afirmação do Ministério Público, mas a forma como a prefeitura e a SAI tratam a SAI. Porque o Ministério Público informa no processo, na petição inicial, que a SAI está largada, abandonada, e pior, que o prefeito e a prefeitura e a própria SAI dá informação leviana, mentirosa para a população, enganando a população. A gente tem um quadro demonstrativo que a SAI de Ourinhos tem mais funcionário, praticamente o dobro de funcionário, que 3, 4, meia dúzia de cidades do mesmo porte com números de habitantes.
Enquanto cidades têm 14, 15, 17 funcionários, a SAI tem 30 por cada 10 mil habitantes. E a SAI não consegue desenvolver. Basta ver que a SAI, desde quando o atual prefeito assumiu a prefeitura, a SAI me parece que já passou por dois ou três superintendentes, e sem nenhuma coisa contra o atual, que me parece é o Inácio, nada contra ele, mas acontece que todos os que passaram, e inclusive o Inácio, eles não têm capacidade técnica para gerir uma empresa e as atividades da empresa. Então, muito se fala também que o prefeito está louco para querer privatizar a SAI. Inclusive, eu participei de uma audiência pública, quando foi já do segundo ou terceiro superintendente, que a primeira pergunta que eu fiz para ele foi se era uma espécie ali de um financiamento, um empréstimo, alguma coisa assim, que envolvia a ordem de 35 milhões. Ou uma empresa terceirizada queria administrar, eu não lembro ao certo, mas a primeira pergunta que eu fiz é se isso oneraria, ou seja, aumentaria a despesa do consumidor, do cidadão. E ele disse que não. E eu perguntei se tinha algum planejamento, algum plano a respeito da aplicação desses 35 milhões, como que se chegou a esses 35 milhões, eles não tinham. Então, é uma coisa de louco. Então, essas duas novas secretarias que o prefeito quer criar, isso me parece que é uma afronta à ordem judicial que ele teve que cumprir semana passada, ou retrasada, dele ter que exonerar 94 cargos, que já saiu no Diário Oficial. Então, antes ele não tinha lei, ele tinha o poder discricionário de nomear. A justiça falou que estava errado, mandou embora, disse que ele tinha que mandar embora. Agora ele quer criar uma lei na Câmara Municipal para que ele, então, tenha a lei para ele voltar àqueles cargos, ou seja, se não as mesmas pessoas nos mesmos cargos ou em outros cargos. Enfim, o que a gente vê é que a Prefeitura de Ourinhos não gasta dinheiro na cidade de Ourinhos. Ela gasta dinheiro, eu digo, não gasta em obras. Quando se fala em ciclovia, ótimo, eu pedalo, participo de vários grupos, ótimo. Só que nesses 6 anos, me parece que o prefeito está... 4 anos e meio. 4 anos e meio que ele está na gestão, nenhum dia teve uma semana do trânsito que a gente tem no calendário nacional. A gente tem o Dia Internacional do Trânsito. Eu sou integrante da comissão do Conselho Municipal de Trânsito, indicado pelo Dr. Fernando Moura, da OAB, presidente da OAB. Esse conselho nunca funcionou. Teve uma reunião, eu não estive presente por conta de outro compromisso, mas eu soube que nessa reunião absolutamente nada referente a trânsito se tratou. E um dia foi feita uma matéria que eu fiz, também um manifesto sobre esse conselho que nunca havia se reunido, e na época o secretário de marketing lá, que a prefeitura também criou, que faleceu recentemente, Secretaria de Comunicação, ele disse que esse conselho ele não era deliberativo, ele era meramente consultivo. Mas olha, se a gente tem um conselho em que participam pessoas indicadas pela Polícia Militar, pessoas não, policiais militares, bombeiro, pessoas da cidade, membro da OAB, será que num grupo de pessoas desse, o conselho não pode tomar algumas decisões que sejam em benefício da cidade? Então as ciclovias são ótimas, mas os motoristas, que deveriam ser um pouco mais cortês, gentis no trânsito, não são. Porque não tem uma campanha. Não tem uma campanha, não tem uma atividade, não tem nada. Agora, também recentemente parece que ia ou foi criada, tentou-se criar também um grupo aí, não sei se uma secretaria ou um setor, só para administrar, para registrar as multas de trânsito da cidade. Na verdade é uma empresa que foi contratada
né, justamente para poder fazer um levantamento disso. E essa empresa, diga-se passagem, não teve licitação. Pois é. É mais uma que você pode colocar aí na sua ordem do dia para levar para o Ministério Público. Certamente, certamente eu vou analisar isso, porque eu soube, mas eu não me aprofundei. Então, assim, o que a gente vê? A gente vê as coisas sendo realizadas na cidade a meia boca, ou quando não é a meia boca, não é realizada. Por exemplo, o asfalto do Distrito Industrial, ali de saída para Canitar, ele foi feito recentemente, grande parte do dinheiro veio de emenda. Então, ou seja, lá que é um local onde os empresários industriais mantêm inúmeros empregos na cidade, geram impostos para a cidade, eles não são bem cuidados. Eu não sou industrial, eu só estou falando um ponto. Eu posso falar pela rua da minha casa, que tem uma enxurrada aqui tamanha, e que eu já comentei várias vezes com pessoas da prefeitura de chefia, e que eles falam que isso aqui nunca vai ser corrigido, porque é obra que deveria ser feita com captação de água por debaixo do asfalto, e que isso não vai ser resolvido. Essa mesma rua joga água lá no muro do Monstrinho, e do campo do Monstrinho, e o campo do Monstrinho, o muro vive remendado. Então, se a prefeitura tivesse um pouco preocupada em obra pública, ela estaria investindo, e agora numa situação dessa que a gente, os empresários e todo mundo que paga imposto, o cidadão comum que paga o seu IPTU, que a gente não sabe qual vai ser a consequência, não de quando acabar o Covid, porque não vai acabar. A gente não sabe a consequência de tudo isso daqui a pouco, quando as coisas estabilizarem. O cidadão não tem mais dinheiro, mas ele está tendo dinheiro para comer. Então, ao invés do prefeito pensar em diminuir secretarias, fundir secretarias e atribuir mais atividades aos funcionários e diminuir os cargos de confiança, ele não faz, ele pensa em aumentar. E vou repetir, ao que tudo indica, isso é uma forma às avessas de voltar aqueles 94 cargos de confiança que a justiça mandou retirar. É o que eu penso, Gera. Então, eu como cidadão, eu não posso ficar quieto, calado, diante de inúmeras de inúmeros atos, né? E aí alguém fala, mas você é contra o prefeito? Não sou, eu sou a favor da cidade, é diferente, eu sou a favor das coisas certas, é diferente. O prefeito, eu quero que ele continue a fazer o que ele foi, o que ele prometeu fazer. Eu, quando fui presidente da OAB, ele não me recebeu nenhuma vez lá. Não, verdade? Nenhuma vez? Nenhuma vez. Então, ou seja, para cobrar esse Conselho Municipal de Trânsito, por exemplo, que eu mesmo, quando era presidente, eu queria eu participar do conselho, porque eu gosto disso. Eu não sou o melhor motorista e não sou a pessoa mais gentil em Ourinhos. Mas eu, quando fui presidente da OAB, eu coloquei algumas faixas, alguns cartazes na cidade, dizendo assim: no trânsito, seja gentil. E o inverso: seja gentil no trânsito. A gente vê, vou repetir, essas ciclovias, os motoristas não param para o ciclista. O ciclista é como se fosse um a mais, atrapalhando ele no trânsito. Então, a par de pouquíssimas coisas que o prefeito fez, como por exemplo a ciclovia, e honestamente eu falo que eu não me lembro de nenhuma outra, até porque quando foi feito o redondo aqui no alto da Expedicionário, no antigo Cobata, onde hoje é a Canda, ali teve revolta de comerciantes e mesmo intervenção da gerência ali da própria cooperativa, porque não teria condição de um caminhãozinho, não grande, um caminhão de médio porte, sequer entrar no próprio estacionamento barracão da cooperativa. A gente vê essa mureta que foi levantada agora na Gastão Vidigal. Você anda ali quase 300 metros, me parece que tem, além das pontas, tem duas passagens para pedestre
e para cadeirante, o que é um absurdo. Deixa eu só avisar, não sei se cadeirante passa ali, mas de qualquer maneira, pedestre também tem que fazer faixas, e as faixas, não, se foram fazer, vão fazer no lugar errado. Quer dizer, teria que fazer nas esquinas, vamos dizer assim, no, na onde está quebrando realmente, e não tem como. Mas isso a gente vai deixar para mais tarde, para mais tempo, para a gente poder ver isso daí. Eu sei que você tem um horário a cumprir, nós estamos em cima do horário seu aqui, não queremos atrapalhar, mas só para a gente poder fechar, eu gostaria que você respondesse então para a gente o seguinte: vai ter realmente, vai enviar para o Ministério Público, dependendo da votação de hoje, você deve aproveitar até isso, junto com outros documentos que você mesmo já tem, vai pedir providências para o Ministério Público para que seja tomado em relação a isso, porque realmente em Ourinhos está triste, está vergonhoso, como você falou, nós não vemos ações praticadas pelo prefeito para a cidade de Ourinhos. A gente vê só... Como é que... Fala, Júlio. Aliás, entre os vereadores que devem votar favorável a esse projeto, né, que seria um projeto absurdo, está um vereador que é advogado e da Ordem dos Advogados do Brasil, que é o Alexandre Zóia. Quer dizer, ainda tem isso. Quer dizer, dentre esses vereadores, tem um advogado, que é o Alexandre da UAG, o Alexandre Zóia, que você conhece perfeitamente, não é? Que está lá e, pelo jeito da coisa, vai votar a favor, porque ele é da base do prefeito. Isso realmente é muito triste. Isso é muito triste e a gente não deve deixar de lutar. Se eu puder dar um recado à população, fica à vontade, aquelas pessoas que me conhecem, aqueles que não me conhecem, eu penso que a população tem que ir avante, nunca pensar para trás. E acreditar que os vereadores hoje não votarão a favor desse projeto de lei do prefeito, porque eles também podem vir a ser investigado e eventualmente serem penalizados porque estão fazendo tudo contra a população. Sem dúvida, eu não tenho dúvida de que esse projeto de lei é contra os interesses da população. Então, aquele jargão de que a população fala não adianta, não resolve, eu penso que não podemos pensar assim e não devemos viver assim. Eu acho que seria legal o cidadão hoje, ainda que a gente não possa fazer aglomeração, e nem estou incentivando a isso, né, de ir à Câmara e tal, até porque não se pode nem sequer entrar lá, mas era muito legal se o cidadão hoje pelo menos passasse em frente à Câmara, um breve sinal de buzina seria um alerta para os vereadores de que ele está, o cidadão, contrário a essa... essa aprovação, né? Vou repetir, não estou incentivando aglomeração e nem estou incentivando ninguém a fazer barulho que não seja permitido, mas se você passar pela Câmara, der um sinal de buzina em breve e você fazer com isso um manifesto seu de que você é contrário a essa votação e, quem sabe, os contatos que você tem dos seus vereadores, porque independente se você votou em determinado vereador, você tem o direito de ligar para todos eles e perguntar para eles individualmente o que eles pensam e como é que eles vão fazer a votação. Eu fiz ligação para dois que não me atendeu e não me ligou de volta. Eu vou dizer o nome, que é o próprio Zóio e o Anísio. Então, não sei qual é a ocupação deles, que de fato eles podem ter alguma atividade, mas nenhum deles me retornou a ligação e nenhum deles atendeu a minha chamada, muito provavelmente sabendo do assunto, mas cada um com a sua consciência, no sentido de saber que a população está contrária a esse projeto de lei. E eu não sou procurador, alguém pode perguntar que eu não sou procurador da população, mas vou repetir, a minha manifestação encontra com certeza, até por conta de outras pessoas que me deram retorno, grupos inteiros, somos contra essa aprovação. Então, o pedido nosso da população é para que os vereadores não aprovem esse projeto de lei. Obrigado, Roberto, pela sua participação conosco aqui. Estamos encerrando. O Roberto tem uma audiência daqui a pouquinho. Estamos encerrando essa nossa live de hoje.
Lembrando, então, aquilo que o Roberto falou, uma boa ideia, se você começar a passar por volta das 5 da tarde, em frente à Câmara, dá uma buzinadinha para poder mostrar que você é contrário ao que eles estão tentando fazer lá dentro, ou seja, votar a favor de um projeto de lei do governo do prefeito Lucas Pocai, que é inadmissível isso tudo, tá certo? Eu agradeço você mais uma vez, compartilhe essa live, espalhe para Ourinhos, para a região, para o estado, para o Brasil inteiro saber o que, que está acontecendo de verdade na cidade de Ourinhos, tá bom? Um grande abraço a vocês, a gente volta a qualquer momento com muito mais informações e vamos ficar atentos. Daqui a pouquinho tem sessão da Câmara e vamos estar atentos, vamos lá, vamos ver essa sessão de ponta a ponta para saber o que os vereadores estão fazendo. Só para a gente poder concluir, Alexandre Zóio, Anísio, Santiago, Éder Mota, Latinha, o Furna, né, do Beco da Bola, Borjão, quem mais? Borjão, quem mais? Né? A Nilce, tá lá, o Gil, vereador Gil, também está lá, quem mais que eu estou falando aqui que já me perdi? São todos eles, na verdade, eu não estou citando o nome do Guilherme, nem do Cício, nem da Roberta, porque a gente já sabe o posicionamento deles, que são contrários a tudo isso aí. Agora, os demais, com certeza, né, tem que votar também contra isso daí, porque é uma vergonha aprovar a criação de duas secretarias a troco de 3 cargos. É lamentável tudo isso. Ficamos por aqui.